Já fizeram bolo de banana com canela no micro-ondas? Não? Então vem comigo fazer. Coloquei 2 ovos, botei 2 colheres de manteiga. Minha manteiga estava congelada, mas se você quiser, você pode colocar óleo também. Botei o açúcar e mexi. Aí eu fui colocando, gente, 2 xícaras bem cheias de farinha de trigo. Coloquei o leite. O leite é opcional, é a quantidade que você quer colocar. Coloquei a banana que já estava picadinha e coloquei 1 colher de fermento. Gente, esse bolo é maravilhoso para quem tá com visita em casa. É rápido, fácil. Você não precisa deixar sua visita um montão de tempo para você fazer o bolo. Sameei ali em cima, gente, canela com açúcar, que é o que vai dar o gosto no bolo. Botei 6 minutos no micro-ondas. O micro-ondas de vocês depende, pode ser 7 ou 8. E já fui cortando pedaço e colocando ali. Gente, pensa em um bolo macio, gostoso. E as crianças daqui de casa adoram. Eu arrasei, gente. É um bolo fácil, rápido e a visita de vocês vão adorar. Faça de chocolate, faça de banana, faça